Olá, muito boa noite. Você está em Exame.com. Eu sou Marcelo Poli e esta é a segunda edição do Direto da Bolsa. Os papéis da LLX, empresa de logística de Ike Batista, estão entre os destaques de alta do Ibovespa nesta semana, com valorização de cerca de 11%. Dentre os destaques negativos estão as ações ordinárias da Uzi Minas, desvalorização de 5%. Já o Ibovespa termina a semana com alta de 2%. E a Cimentos Lis informou hoje que interrompeu sua oferta inicial de ações, porém não desistiu da operação. De acordo com o comunicado, a empresa solicitou a interrupção da oferta à Comissão de Valores Mobiliários, a CVM, por até 60 dias, em decorrência da atual conjuntura de mercado. Segundo a empresa, os termos e as condições da oferta poderão ser revistos. E a Petrobras tem agora 100% do capital social da Inova, empresa petroquímica controlada pela Petrobras Argentina. O valor da operação é de US$ 332 milhões. Com a compra, a Petrobras vai ter autonomia para investir na Inova e alinhar a atuação da empresa aos seus negócios atuais e futuros no Brasil. E a Eletrobras está analisando a compra de uma participação acionária na estatal portuguesa de energia EDP. O objetivo é impulsionar seu processo de internacionalização. Uma fonte ligada à holding federal afirmou que, apesar do interesse oficial, o negócio ainda está em estágio inicial. Vale lembrar que a venda de participação na EDP se encaixaria na estratégia do governo de Portugal de alavancar recursos com privatizações, em uma tentativa de recuperar o fôlego da economia local. A agência de classificação de risco Fitch Ratings voltou a baixar nesta sexta-feira, pela segunda vez em uma semana, a nota de Portugal. Agora a nota está em BBB-. A agência estima que o país precise de ajuda no curto prazo. A Standard & Poor's baixou na terça-feira a qualificação da dívida soberana portuguesa também para BBB-, após ter realizado outro corte de dois níveis na mesma forma que a Fitch fez na semana anterior. As duas entidades qualificadoras reduziram as notas do país após a renúncia do primeiro-ministro socialista José Sócrates, no último dia 23, devido à rejeição no parlamento de seu quarto plano de ajuste econômico. Este é o Direto da Bolsa. Tudo o que você precisa saber sobre o mercado você encontra aqui em exame.com. Para você, um excelente final de semana.